Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estamos aqui no Stardew Valley, um jogo que eu tava querendo muito, muito, muito jogar mesmo. Então bora começar aqui. Taca ali pau, Gleison. Bora, bora, bora. Aqui, ó. Vamos colocar nosso nome aqui. Augusto. É, nome do farm name. Vamos colocar aqui Mercúrio. É Mercúrio. Inventar o sobrenome aqui, ó. Favorito game, nome, game, Curio. Aí, animal preference. Cara, tem que arrumar essa linguagem, tá em inglês. Ó, vamos colocar um doguinho bonitinho. Skin. Vou deixar um moreninho assim. Ah, amarelo, não. Aqui, esse aqui tá top. É, cabelo. Cara, tem como tocar cabelo, mano, que foda. Vou colocar uma roladinha aqui. Pô, que da hora é esse, vou usar esse. É, chitron, ah, camiseta, olha que foda. Ah, vamos deixar esse fazendeiro mesmo. Vamos colocar essa calça aqui. Tem que ter barba, ah, capaz que não vou usar essa, né? Skin intro, como assim? Skin intro. Ah, vamos deixar, ok. Vamos ver. Tava ansiosinho, cara, pra jogar esse gamezinho aí. Bora. Ele é uma pegada tipo do... dos Pokémon lá do Game Boy. Nunca joguei Game Boy, mas acho que é assim. Funciona, ó. Aqui tá meu personagem. Vamos ver aqui, ó. Tem aqui pra gente. Aqui, deixa eu ver. Não, cara, quero que eu aprender botão. Se é uma coisa, ver nada. Tudo show. Ah, pera, deixa eu ver aqui esse negócio. Isso aqui entra em configurações, será? Game Curio Farm Pet Beach. Nem nome Augusto. Mon. Ah, que da hora. Quase igual uns Minecraft. Ah, pera aí. Organize, não. Pichões aqui. É, o reset. Multiplayer, sound, wonder mode, graphics. Queria ver se tinha a versão em português, cara. Tô achando que não vai ter. Isso é inglês mesmo? Deixa eu ver aqui, peraí. Copia, deixa eu ver aqui. Não, acho que não é aqui não também. Deixa eu ver aqui. Não, aqui não sai do game não. Load, stutter. Ah, achei! Ah, quem disse que eu não achava, hein? Agora não entrou em tela cheia o game aqui, peraí. Vamos colocar em tela cheia de novo. Não sei se tá em tela cheia ou não, hein? Aí, beleza, vamos começar então, vamos. Não salvou muita coisa não do que eu fiz aqui. Ah, ó. Segui uma coisa aqui. Você recebeu 15 sementes do Chirivia.
Aqui está um presentinho para ajudar você. Prefiro leves. Ok. Daí, ó, tem machado, tem picareta, tem foice, picareta, regar, enxada e machado. Então nós vamos pegar a enxada aqui para nós tirar esse mato aqui primeiro. Vamos pegar, vou tirar todos os matos aqui de perto da casa. Vamos tirar. Não. Oh. Aqui, ó. Eu tô fazendo uma escavação aqui no meio da coisa. Que rapaz, será isso não? Nossa, cara, joguinho da hora, mano. Eu vi algumas gameplay e achei interessante o game. Vamos tirar agora esses troncos daqui. Vamos pegar esse daqui. Vamos tirar. Pegar. Deixa eu pegar a picareta aqui agora pra tirar essas pedras daqui. Enxada novamente. Foi-se melhor. Ah, foi-se é muito melhor, cara. Que jogo da hora, mano. Cê é louco. Seu machado não é forte o suficiente para quebrar esse tronco. Ué, mas daí o que que eu faço? Daí eu vou ficar sem quebrar. Que isso? Seiva. Tá nascendo novo, parece. Mais madeira pra nós. Vou quebrar todas as madeiras primeiro, pra depois eu vir quebrando todas essas coisas aqui.
Mano, é me tirando todas essas pedras aqui. Tira, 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 tira. Pera aí. Vamos continuar quebrando essas pedras aqui então. Pera aí, vamos vir aqui. Tá. Vamos quebrar essa pedra aqui. Pedra. Quebra pedra. Bom, aqui. Pedra. Acho que aqui também. Acho que aqui também tem pedra. Aqui também tem outra pedra. Quebra. Pedra, você está... Como? Não entendi muito o que ele falou. Ah, estou cansado, eu acho. Na hora de dormir, será? Não, é 2 horas da tarde. Ah. Mas como que eu... O que eu faço para me comer? Fibra. Eu joguei tudo no lixo? Será que eu fiz isso? Eu não fiz um negócio desse. Será que eu joguei tudo no lixo? Ah, eu não fiz um negócio desse. Vamos entrar aqui, vamos entrar pra ver o que a gente tem que fazer. Como é que eu entro na casa aqui? Entrei. Tem uma TVzinha aqui. Escolha um canal. Se tiver alguma coisa pra me comer, eu acho, cara. Tô cansado, ó. Exausto. Será que tem que dormir mesmo? Dia 1. Primeiro primavera do ano. Cultivo 0. Total 142. Ok. Pessoal, se vocês tiverem dica aqui pra esse jogo, comente aí embaixo que eu vou estar muito feliz de estar lendo e fazendo com vocês aqui, beleza? Bora amanhecer o dia, eu não tô totalmente, preciso comer alguma coisa, cara. Mas o que que eu como? Vamos fazer a nossa plantação? Aqui, ó, vamos fazer nossa plantação aqui. Deixa eu só quebrar isso aqui, esse aqui só. Não, sim. Aí, ó. Bom, deixa eu pegar a enxada aqui e vamos fazer nossa plantação aqui então, ó.
Nem sei se é assim que faz plantação, mas vamos lá. Aí, agora vamos aguar aqui. Não, aqui não, aqui. Eu vou quebrar essa árvore bem aqui no meio que eu vou. Eu tô exausto já, meu Deus do céu. Você está cansado por se esforçar demais. Mas o que eu vou fazer? O que eu vou comer? Eu preciso comer alguma coisa, mas o que eu como? Ó, isso não faz bem aí, ó, viu? Me lasquei todinho. Que eu posso comer? Eu tô muito cansado, cara. Preciso comer alguma coisa. Lá. Chovendo. Não, tô gastando água à toa aqui. Oi, Augusto. Acabei de voltar de uma pesca. Você deveria passar na praia um dia desses. Tem algo pra você, o Billy. Onde fica a praia? Tá tudo quebrado. Preciso encontrar alguma coisa pra vir comer, mano. Ah, já viu? Eu comi, me fez mal. Tá doido. Onde que eu posso encontrar coisa pra mim comer, cara? Ó, tô começando a nascer, que belezinha.
Achei uma coisa pra eu comer aqui. Que já deu futuro ter vindo já. O que é aqui? Que tempo, né? Como posso ajudar? Loja, aprimorar casa, construir instalações. Loja, vamos ver aqui. Madeira, pedra, baú, casa, tapete, condomínio, planta, sorável. É, fogão, cama, poste, piso, tá. Tem uma transmissão? Não. Tá, aqui já vi que aqui eu quero alguma coisa pra comer. Preciso comer alguma coisa. Vamos ver se aqui tem um restaurante. Aqui tem cozinha aqui, vamos ver. Tem nada aqui, cara. Você não é íntimo o suficiente da Mari, da Maru, para entrar no quarto dela. Beleza. Você não é íntimo bastante do Robin ou Demetrius para entrar no quarto deles. É, Demetrius. É, saudações, meu nome é Demetrius, cientista local. E pai, obrigado por se apresentar. De nada, queria comer alguma coisa, tem nada pra me comer não? Nossa, tem um monte de coisa. Que jogo da hora, cara. Gostei realmente, mano. Pô, aqui achei mais alguma coisa pra me comer. Come, sim. Aí aumentou um pouquinho mais minha vida. Vamos ver se não acha mais. Deixa eu ver aqui, ver com esse sapo. Tá, esse riozinho aqui, só pra ele ver. Qual que é dele? O que é isso? Pô, deu tanto urso em mim, cara. Será que eu quebro isso aqui ou não? Não dá pra me quebrar. Haha. Aí que eu encontrei comida. Encontrei mais um aqui, ó.
Mais um aqui em cima. Não é, não. Aqui não dá pra vir mais. Um estranho. Não se preocupe comigo. Eu moro sozinho. Eu moro aqui sozinho. Tá bom, né? Não quis fazer amizade. O interessante do jogo é que você entra num lugar que tipo é coberto por tal coisa. E tipo, ele pica mesmo. Faz um barulho meio abafado, assim, interessante o jogo. Bem feito, cara. Eu vou falar a verdade, eu não sou muito de jogar jogo em 2D, assim. Mas, particularmente, eu gostei de Tiquinho. Enxada. Precisamos de tocha aqui. Tem alguma coisa aqui em cima aqui, ó. Que é isso? O que quer que tenha sido, agora está em ruínas. Sei lá, eu tô dando uma explorada pra ver o que, que tem aqui. Tá, peste, será que foi isso? Vamos voltar pra casa, né? Vamos voltar. Eu vou fazer outra. Vou plantar, fazer outra plantação aqui, ó. Agora nós vem plantando aqui, ó. Aí agora nós vem aguando uma por uma. Se bem que a chuva tá fazendo esse trabalho, né? É uma água. É bom. Aí já era. Vou deixar a chuva fazer o trabalho dela agora e boa. Vamos ver o que tem aqui. Não tem como entrar aqui. Vamos dormir. 5 horas da tarde, vamos dormir. Tem mapa. Fabricação, baú. Indicação. Placa de texto. Portão, cerco de madeira, tocha. Ah, encontramos. Aqui está. Vamos lá. Eu quero ir lá. Deixar a tocha aqui dentro aqui. Agora vamos para dentro da casa. E vamos colocar o baú aqui, ó.
Vamos guardar nossas coisas aqui dentro. Algumas coisas aqui. Tá. E tá. Pessoal, mas basicamente é isso o vídeo. Espero que tenha gostado. Deixa o like aí embaixo, se inscreva no canal. E até o próximo. E comente alguma coisa aí embaixo que possa me ajudar. Ou recomende alguma coisa pra mim fazer aqui, beleza? Então é isso. Até o próximo vídeo. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Falou, é nóis e fui. Tchau!